gente, tudo bem com vocês? Começando mais um Diário da Dieta por aqui. E esse é o primeiro vídeo depois que eu resolvi voltar a fazer Diário da Dieta. Então, essa é a minha primeira semana de Diário da Dieta. Já quero começar esse vídeo pedindo desculpa para vocês pelo eco, pelo barulho que tá, pelo cenário. Eu tô gravando aqui na cozinha, são 11h30 da noite. A gente tá finalizando uma reforma aqui assim na cozinha, acho que vocês vão conseguir ver pelo reflexo do micro-ondas. Então, assim, de dia não tô conseguindo gravar, por isso vim nesse momento gravar pra vocês. E este é o melhor cenário que nós temos neste dia. Mas eu gravei o Diário da Dieta por 5 dias e eu preciso dizer que, apesar de na balança não ter dado tanta diferença quanto eu gostaria, comparando o antes e depois, né, as fotos que eu tirei, deu diferença. Eu senti assim que deu aquela desinchada, sabe? Vocês vão me entender. Eu vou colocar aí pra vocês verem a foto do antes e depois. E por favor, digam que realmente deu diferença. Não, não me deixem passar de louca aqui, mas eu senti bastante diferença assim. Essa semana, nessa primeira semana, além de ser muito difícil voltar para essa rotina de novos hábitos, eu estava de TPM, o que complica um pouco mais as coisas, porque vocês já sabem que na TPM eu sinto vontade de comer até os rebocos da parede. Então foi um pouco mais difícil me controlar. Eu filmei todas as refeições para vocês por 5 dias e eu tenho compartilhado as minhas jantas, tenho feito as minhas jantas lá no TikTok. Então, se você não me segue e quiser ver as jantas por lá, eu sempre estou compartilhando por lá. Vou mostrar para vocês os 5 dias, o meu peso inicial, os 5 dias da minha alimentação e o meu peso final. E como sempre, a gente vai começar com o peso inicial. E nesse primeiro dia de manhã, a balança estava marcando 70,4. Eu não fiz jejum intermitente, mas nem todos os dias eu tomei café da manhã. E nesse dia eu já comecei com almoço, que foi arroz, feijão, frango, ovo de codorna, bastante salada e uma saladinha de macarrão. À tarde eu comi uma chipa. E a janta, quem me acompanha no TikTok viu que essa foi a tentativa de uma tapioca que deu muito errado. É uma tapioca com queijo, frango, algumas bolachinhas e eu bebi também um shake de manga. É manga congelada que eu bati com leite e banana, que ficou muito gostoso, muito bom esse shake. Segundo dia, também estava sem vontade de café da manhã e eu comi um bowl de arroz, feijão, tomate, um pouquinho de frango e atum. Tava muito gostosinho. À tarde eu comi um Subway, que, como vocês podem ver, tem muito mais salada que qualquer outra coisa. Eu usei o pão de 9 grãos, coloquei bastante salada e recheio de pepperoni, peito de peru. Por causa do Subway, à noite fiquei sem fome e comi esse pudim de chia com banana e leite. Dia 3, o meu almoço foi arroz e feijão, mas só um pouquinho. E esse steak era de peixe que eu fiz na air fryer e um pouquinho de purê de batata para acompanhar. A janta foi essa tapioca com um monte de salada e eu recheei ela com ovo, queijo e só. Dia 4, eu comecei o dia tomando café da manhã nesse dia. O café da manhã foi uma chipa. Esse dia foi difícil. Eu almocei esse pão com ovo e salada. Não tava com vontade de comer comida nesse dia, então foi bem puxado. Tava com muita TPM também. E a janta foi essa marmita que eu já tava comendo quando eu lembrei de filmar. E era de espetinho: arroz, vinagrete, mandioca e espetinho. Dia 5, por causa do dia anterior, eu comecei o dia só com uma salada, né? O meu almoço foi a primeira refeição do dia. E aí, salada de rúcula, de couve-mizuna, alface, tomate e isca de carne acebolada. Lanche da tarde foi uma mexerica. E à noite a gente foi jantar na casa da minha cunhada e a janta foi sobá, que tava muito maravilhoso. Gente, tava muito bom. E ao final dos 5 dias, a balança estava marcando 69,6. Bom, me contem o que vocês acharam, quero saber a opinião de vocês.
Vocês viram que no corpo deu muito mais diferença do que na balança. É claro que eu acabei desinchando um pouco, apesar da TPM, que a gente sabe que na TPM a gente retém muito mais líquido, né? A gente fica mais inchadinha. Mas mesmo assim eu senti bastante diferença no corpo. Na balança deu diferença, mas nem tanto. Mas sigo do lado de cá, firme e forte, não vou desistir de chegar no meu objetivo. Se esse é o seu objetivo, se o seu objetivo é emagrecer, vamos juntas. Eu conto muito, muito, muito com o apoio de vocês. E saibam que aqui vocês vão ter alguém que apoia vocês, que incentiva vocês a buscarem aquilo que faça sentido para vocês, tá? E vocês vão ver aqui uma alimentação da vida real, sem restrições. Eu tento ao máximo me controlar, ver aquilo que eu tô comendo, tentar equilibrar aquilo que eu tô comendo, mas sem ficar me restringindo loucamente, porque eu sempre digo para vocês que restrição gera compulsão. Eu não sei como é do lado de vocês aí, como funciona aí, mas aqui, pelo menos, restrição gera muita compulsão. Então eu tento ao máximo não me restringir, mas procurar realmente mudar os meus hábitos e me controlando nas quantidades, sem deixar de comer aquilo que eu gosto, sem deixar de curtir os momentos em família, sem deixar de aproveitar realmente os momentos. Não é fácil, vou confessar que engordar é 10 vezes mais fácil, mais prazeroso, mas a gente chega lá. Aos poucos a gente chega lá, então vamos juntas. Toda semana eu vou compartilhar o diário da dieta com vocês. Só não decidi ainda se na segunda ou na terça, me contem, quero saber se vocês querem ver na segunda-feira ao meio-dia ou na terça ao meio-dia, me contem, tá bom? E é isso, vamos juntas. Eu tô aqui para apoiar vocês, para incentivar vocês, mas também para ser apoiada, incentivada por vocês. Conto muito com o apoio do lado de daí também, tá bom? E é isso. Beijo, amo muito vocês. Se você ainda não é inscrita, inscreva-se nesse canal para não perder nenhum vídeo. E a gente se vê nos próximos vídeos. Beijo, amo vocês.